Larissa. E hoje eu tô gostando desse evento, Larissa, porque aqui tem cantor, aqui tem dançarino. E agora eu encontrei Larissa, que é modelo fotográfico, não é isso? Fala pra mim do concurso que você venceu. Foi um concurso de beleza, foi o concurso Beleza Êxito Rio, que foi em 2016. Foi aqui em Friburgo, no Hotel Domingues Plaza, e eu fui a vencedora do concurso. A delícia é ela, gente. E hoje ela não vai desfilar, não. Hoje ela vai fazer o quê, seu talento? Dançar. Hoje eu vim dançar, mas assim, eu tenho outros talentos, que é a dança, canto e também desfilar. A menina é versátil, mas é uma pena que a gente só vai poder ver Larissa hoje dançar, né? Boa sorte pra você. Obrigada. Como é que você ficou sabendo aqui do Caça Talento? Eu soube pela televisão, a Globo passou e falou sobre Faustão. Então a gente vai mandar um beijinho pras invejosas. Beijo! Agora a gente veio falar com essa menina linda aqui, que é cantora, já gravou CD, é de Nova Friburgo? Friburgo, sou de Nova Friburgo. Como que você ficou sabendo do evento? Eu vi pela internet, né? Aí aproveitei o ensejo também pra trazer meu CD aqui, Clareia, que eu gravei com o filho do Luiz Melodia. É mesmo? É, eu e Marral Reis. E vamos mostrar o talento aí, vamos ver o que dá. Já fui no Hulk também uma vez, no Caldeirão do Hulk, foi bem legal. Então, tá vendo? A pessoa tem que ser antenada, não é verdade? Agora eu quero ver você lá no The Voice. The Voice é mais difícil? É, na verdade eu não tentei. Não, né? Não. Tô seguindo minhas trilhas aí. Tô gravando pela Warner agora também, no Rio, na Gávea. Um outro novo CD junto com o Marral. E achei bacana ela, que já tá na estrada, né, amiga, da artística, vir aqui mostrar o talento dela. Tem que defender sua cidade, né? Claro, Friburgo é maravilhoso, né? Friburgo tem muitos artistas bons. É uma fofa, né, gente? Olha, quando eu crescer eu vou ficar assim. Agora vamos falar com a Loura, gente. Como é que é seu nome? Mari Guimarães. O que você gosta de cantar, Mari? Olha, eu gosto mais de sertanejo. Ai, gente, aí chegou outro povo. Esse povo mora onde? Eu moro em São Pedro da Serra. Ih, que delícia. Lá é bom pra tomar chimarrão. Faz frio lá, né? Muito frio. Você já se apresentou em outro tipo de concurso? Não, nunca me apresentei, não. Só em festa de rua mesmo. Ah, é? E de vez em quando, assim, o pessoal da família fica perturbando você pra você cantar em festa de família? Ah, eles adoram. Eles gostam? É, de vez em quando. Pô, porque você não se apresenta, você tem talento, você pode se apresentar. Tem artista na família? Tem um irmão que tem CD gravado e tudo. Ih, que bacana. Então a gente fechou o balão aqui com essas maravilhas. Gente, parabéns. Boa sorte. Obrigada, tá? Obrigada. Porque ter talento não é pra qualquer um agora. Ter sonho é pra todos. Pra todos. Mas não pode desistir. Desistir. Isso aí. Um beijo. Beijo. Gente, hoje a coisa não tá brincadeira não, hein? Porque, ó, é criança, é adulto, é gospel, é pop, aqui tem de tudo, você sabe, né, Tainara? Tá preparada? Tô. Pra enfrentar isso? Tô. Tem muita gente que é boa, então vai ser uma coisa muito boa pra mim também. Isso. E, Tainara, você já pensou, assim, na sua cabeça de ir no The Voice? Se eu pensei, sim. Eu já tentei me inscrever, mas não deu certo. Mas agora deu certo. Como é que você ficou sabendo que tinha esse evento? Pela televisão. Minha avó me contou, aí ela falou pra mim ir. Vó, gente, é uma puxa-saco, entendeu? Então a avó falou pra ela. Na família tem algum cantor? Sim, meu pai, meu tio. Olha, de família de gente que canta. A ela, além de cantar, encanta, né? Porque é uma linda. Olha, boa sorte pra você. Obrigada. E continua perseguindo sonhos. Se não for hoje, um dia vai ser, tá? Obrigada. Um beijinho pras invejosas de plantão. Gente,
gente, mais uma fofura, que é o Guilherme. O Guilherme vem de Cantagalo. E o Guilherme sempre gostou de cantar, Guilherme? Aham, sempre. E a sua família sempre falava pra você cantar? Você tinha vergonha ou não? Gostava? Eu tinha vergonha, mas adorava. Ô Guilherme, qual o tipo de música assim que você gosta de cantar? Pop. Pop. E Guilherme, você canta só em casa para agradar papai e mamãe? Ou você já cantou em algum outro lugar? Já cantei em algum outro lugar. Você é convidado para cantar em festa? É, assim, já cantei em algumas festas já, mas não assim sempre. Ah, então, gente, quando fizer uma festa, a gente já pode comprar o Guilherme, porque ele gosta de cantar pop, né? E a gente gosta de pop, a gente gosta de Guilherme, a gente gosta de cantar galo. E como é que você ficou sabendo que tinha hoje esse evento aqui? No Facebook. Ligado, gente, ligado na internet. Internet fala tudo pra gente, né, Guilherme? Boa sorte, tá? Obrigada. Uhum, muito obrigado por você. É um fofo, gente. Delícia. Eu tô aqui com essa menina linda, porque eu adoro entrevistar gente linda, vocês sabem, né? Essa daqui é a Paula, é uma cantora gospel. E, Paulo, o que que te levou a vir aqui participar desse evento do Caça Talentos? Olá, meu povo, tudo bem? Que Deus abençoe a cada um de vocês. Na verdade, é um sonho para nós cantores poder participar de um evento como esse, né? Então, eu vejo como uma porta que pode ser aberta aí para novos horizontes, para novos começos, para minha vida, para minha carreira, para o meu ministério. E Paula, ela não canta só na igreja dela, não. Ela pode ser convidada para qualquer evento gospel, né? Se a gente quiser fazer um contato com você para um evento, a gente liga para... Então, você quiser me levar na sua igreja, em qualquer lugar do Brasil, o telefone é 229-9995-3812. A gente está desejando sucesso. E para quem quiser conhecer mais sobre a voz, a música e o talento da Paula, ela já gravou CD. Esse é o segundo CD dela. E a gente então quer te desejar boa sorte. Você quer deixar um recadinho aí para todo mundo que está participando? Então, todo mundo que está participando, gente, força, coragem, acredite no seu sonho, acredite que você é capaz, acredite que você vai vencer, apesar de, não fui vencedor, não, você é um vencedor, porque Deus te chamou para vencer, então nós isso somos aí. Vencedores. Somos mesmo, e eu também, porque ela é linda e eu tô aqui com ela, adorando. Boa sorte, Paula. Obrigada, Deus abençoe. Aqui a gente encontra as pessoas de tudo quanto é lugar. Vocês estão pensando que Banquete não tem artista? Banquete tem. Olha Banquete sendo representado aqui pelo... Tylon. Ô, Tylon, qual que é o seu talento que você vai apresentar hoje? Hoje eu vou cantar um pouco aí dentro aí. É? É. E qual o ritmo que você escolheu? Eu escolhi o sertanejo universitário, que é o mais, que mais identifico. Então, Tylon, a gente quer desejar boa sorte pra você, pela sua coragem, né? Porque é um ato de coragem, né, Tylon? E, Tylon, você só canta sertanejo ou se precisar, você canta outro ritmo? Se precisar, a gente canta de tudo, só. Ah, o Tylon é maravilhoso, gente. O negócio dele é cantar. Boa sorte, tá, Tylon? Esse é o Clerma, gente. Um nome bonito, diferente, um rapaz lindo, grandão. Imagina quando ele cantar. A voz que vai sair daqui. Clerma, qual é o tipo de música que você canta? Eu sou evangélico, eu canto gospel, mas hoje aqui na apresentação eu irei cantar Tim Maia. E, tudo a ver Tim Maia com ele, né, gente? Olha só, Clerma, como é que você ficou sabendo do Caça Talentos aqui no Kadima? Foi o meu pai, ele viu o comercial, aí eu estava no trabalho, quando eu cheguei em casa ele comentou, aí me deu essa força para poder vir aqui. Graças a Deus minha família me apoia muito. Então quer dizer que o primeiro fã é o pai, né? Porque o pai se ligou e falou, vai lá meu filho. E aí, tá na fé? Olha, eu tô aqui nervoso pra caramba, já vi que tem bastante pessoas talentosas, mas assim como eles também têm o talento, eu também tenho o meu e vou tentar aqui garantir minha vaga. E que Jesus abençoe então, né? Exatamente.